pessoal, tudo bem? Que Deus abençoe a vida de vocês, assim como a minha e de todos os nossos. Frio no Rio Grande do Sul, meu Deus do céu, gente! Falar pra vocês, se vocês não sabem qual é a sensação de dormir dentro de uma geladeira, então experimenta um dia dormir dentro de uma casinha de lata desta daqui. Falar pra vocês, congela. Aí eu trouxe cobertas, né? Graças a Deus, nessa vez passei em casa, me preparei, trouxe cobertas. Mas acontece que... Então eu estendo uma manta na cama. Essa noite eu usei duas mantas e mais um cobertor. O problema não é o esquentar. O problema é que quando você se movimenta e o teu corpo sai do local que você estava, tipo, muda de lugar, a parte que você mudou tá gelada, tá congelada, entendeu? E quando você tira os pés pra fora da coberta, então? Meu Deus do céu! Vou falar pra vocês. É complicado. Lá no Instagram me deram a dica de eu comprar um saco térmico de dormir. Então, quem souber aí, ó, me dá dicas aí. Eu não sei qual é o melhor qualidade, onde que eu encontro e tudo mais. Vocês podem me ajudar, né? Me dá dicas aí que vamos estar comprando um saco térmico aí de dormir, né? Eu procurei aqui, né, que eu tô aqui no Rio Grande do Sul, dei uma procurada mesmo na internet, mas aqui na cidade que eu estou eu não encontrei. Nem diz, né, pelo check-in daqui, eu não encontrei. Mas, falando em check-in, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Muito importante, eu vou dar uma dica. Que hoje é dia de dicas, né, pessoal? Quando você estiver na cidade que você estiver, eu sei que você já baixou aí o aplicativo da FreteBrás, né? E aí... Ah, não? Se você ainda não baixou, faz favor, né? Ó, tô aqui falando, indicando pra você, porque é bom. Mas aí, ó, pra você que já baixou, e você que ainda vai baixar, eu vou dar a dica assim, ó, pessoal. Muito importante fazer um check-in de onde você está. E sabe por quê? Não é assim um mecanismo muito comum. Ainda está se habituando a isso. Mas, através do check-in, as empresas podem localizar você. Ao invés de você ir atrás da carga, a empresa pode ir atrás de você. De repente você tá aqui, né, no local, vamos supor que nem eu tô aqui em Guaíba. Aí eu coloco lá no check-in, né? Vanessa, caminhão tal, tô em Guaíba, Rio Grande do Sul. Aí, de repente, toca meu telefone sem eu esperar. E a empresa tal, que tá precisando de um caminhão igual ao meu, eu coloquei lá disponível. E ela tá vindo atrás de mim pra que eu possa carregar por ela. Entendeu? Então vale muito a pena você fazer o check-in. Faça o check-in aí. Sem contar, né? Você fazendo o check-in, não só a empresa vai saber onde você está, mas a FreteBrás também, pra poder te auxiliar aí nas melhores cargas. Tá bem, pessoal? Vamos ficar aqui no Rio Grande do Sul esse final de semana, né? Tô aqui carregadinha pra Garibaldi. Garibaldi, quando fala Garibaldi, a gente lembra lá do tempo de escola, né? Eu lembro do meu tempo de história, né? No tempo de escola aí. Mas é isso mesmo, estamos carregadinho pra Garibaldi. Na verdade, era uma outra motorista que tava indo, mas deu problema no caminhão dela, assim que terminou o carregamento, né? Deu um probleminha lá no caminhão dela e teve que carregar outro, né, com urgência. Aí eu estava disponível. Acabei carregando, agora só tô aqui aguardando a nota pra poder dar início aí na viajada, né? Grande viajada, 150 km. Mas, né, vamos lá. Se Deus quiser, amanhã eu descarrego. E aí eu volto pra empresa e carrego pra... Meu nome? Indianápolis, isso mesmo. Mas, como vocês sabem, né, não me apego a isso, porque cada minuto é um flash, né? Tudo muda. E aí, né, a gente às vezes diz, né, igual semana passada, né, ah, pessoal, vou carregar pra subir pro Goiás, coisa nenhuma, né? Onde é que eu vim parar? Vim parar no Rio Grande do Sul. Então é mais ou menos assim, né? Uma hora aqui, outra hora ali, outra hora lá. Quando vem diz que vai em tal lugar, já não vai mais. E assim nós vamos, né? Pra falar a verdade pra vocês, nessa hora eu queria estar lá pro lado do Mato Grosso, queria estar lá pro lado da Bahia, porque aqui tá frio, viu? Aqui tá frio. Ó, eu só tô assim, ó, com a blusa assim, porque eu tô dentro do caminhão. Porque pra descer do caminhão, minha filha,
é touca, é japona. Lá na minha cidade fala japona. Como que fala aí na tua cidade, jaqueta? É, lá na minha terra nós falamos japona. Então, se na verdade eu tô querendo escapar desse frio aqui, né? Tá bom, pessoal? Gostaram do vídeo passado? Deixa seu comentário lá, né? Deixa seu like. E vamos fazer uns vídeos conversando aí, né? Falando sobre coisas e sobre acontecimentos. E vamos dar uma diversificada aí, um pouco de tudo, né? Um pouco a gente mostra a estrada, outro pouco a gente bate papo, outro pouco a gente, né, comenta sobre algo que acha importante. Eu peço para vocês que deixem aqui também dicas, né, sobre temas, sobre o que pode ser abordado, sobre o que pode ser gravado, o que pode ser conversado. Não esqueci do vídeo da cozinha, né, que eu vou fazer a costela aí na panela de pressão para vocês. Já comprei a opinião, já tá guardadinho, só que como tava chovendo e frio demais, então, né, até agora não me acorajei a fazer. Tá tudo certo já pra gente fazer, tá bem? Beijo no coração, não esquece a dica aí, baixa o aplicativo do FetBras, faz a sua inscrição, que é muito importante ser um cadastro completo para que você possa fazer o check-in e além de ela saber de você, né, e você encontrar as melhores cargas, para que as empresas também possam estar encontrando aonde você estiver. Já pensou que máximo, que surpresa? De repente você tá lá, né, parado, procurando uma carga, teu telefone toca. Ei, aqui é da empresa tal, você tá disponível? Tô vendo aqui no aplicativo que você tá disponível. Sim, eu estou disponível. Então, nós temos uma carga assim, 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 para tal lugar. Serve pro senhor? O senhor pode vir carregar? Que show, né? É isso aí, pessoal. Baixa aí o FetBras, tá bom? Beijo no coração. Fiquem com Deus e tudo de bom.